O programa Vem, Vamos Experimentar ao Minho é, de facto, uma renovação do programa do melhor estudante na Uminho. Tem o mesmo propósito, que é procurar captar os estudantes de mérito das escolas secundárias que são nossas parceiras, mas ainda assim quisemos renovar o programa e também dar a ideia de que, de facto, nem sempre o melhor cidadão é exclusivamente a pessoa que tira melhores notas e, portanto, procuramos criar aqui uma ideia mais global do melhor, do mérito, etc. Nós esforçamos-nos muito, de facto, para ter boas notas e esta iniciativa é perfeita para valorizar o nosso esforço e é também uma iniciativa perfeita para nós termos a certeza do que queremos seguir, para nos abrir os olhos. Nós conhecemos profissionais que nos falaram de tudo do curso, não é? É muito bom para esclarecer dúvidas, eu esclareci imensas dúvidas que tive, estou com os olhos muito mais abertos e estou com muita mais certeza do que é que eu quero seguir e do que é que eu não quero. Foi bastante interessante poder trabalhar com materiais que nós não temos acesso na escola. A maior parte do equipamento que nós temos na escola é muito simples comparado ao que temos aqui. E mesmo o próprio laboratório de física que nós tivemos e de biologia também, pudemos observar células cancerígenas ao microscópio, por exemplo, algo que eu nunca tinha feito antes. Acho que é uma ótima oportunidade para nós que temos as nossas dúvidas, porque eu acho que é normal, principalmente nós que estamos no 12º, estarmos no nosso último ano, acho que é uma ótima oportunidade para percebermos aquilo que queremos seguir e principalmente escolher a universidade. A Universidade de Minho neste momento fez uma ótima iniciativa em termos de contacto. Gostei muito de uma atividade em que geramos eletricidade a partir de bactérias e foi muito interessante porque basicamente pegámos em terra e gerámos uma corrente elétrica. É uma área que me interessa muito, mexe também com circuitos e eu gostei muito dessa atividade. Nós temos, sobretudo, concelhos da região Minho e Dor Litoral. Queremos, de facto, alargar a parceria com mais concelhos, com mais escolas, com mais agrupamentos de escola, quer privadas, quer públicas, e isso deu origem ao encontro que temos hoje também com professores, com psicólogos e com representantes das autarquias que participam neste encontro das portas abertas, cujo objetivo é nós darmos a conhecer a Universidade do Minho a esse grupo de pessoas e também recolher o feedback sobre como melhorar esta atividade e outras atividades de comunicação da oferta formativa da Universidade do Minho.